Olá, tudo bem? Olha aqui a tia Valéria. E aí, galerinha, como é que vocês estão? Hã? Hoje, né, quinta-feira já, essa semana tá passando rápido. Quando tem um feriado assim na semana, hein? Passa rápido, hoje já é quinta-feira, galerinha. Pois é, mas hoje também tem aula da tia Valéria, tá bom? Né, Loreninha? Fica aqui que agora a tia vai falar aqui sobre a nossa atividade de hoje com os nossos amiguinhos de casa, né, meus amores? Sabe de que nós vamos falar hoje? De uma pessoa que ela sempre tá na nossa sala, a tia sempre leva ela pra lá e vocês fazem na parede, ó, vocês fazem assim, vocês lembram que vocês pegam as mãozinhas de vocês e vão fazendo assim, ó, subindo. E depois vão descendo, lembra? Que será, hein? Ah, a Dona Aranha! É isso aí! Ela hoje, a tia trouxe uma aula sobre a Dona Aranha hoje, mas é diferente, tá? Hoje a tia vai falar sobre a Dona Aranha, porque a Dona Aranha também... Vocês lembram do Coelhinho Fofo ontem, né? Que ele, a fada madrinha falou com ele e ele não obedeceu? Pois a Dona Aranha também, ela é teimosa e desobediente, que a música fala, né? Porque ela vai subir, ela sobe assim na parede, ó, a Dona Aranha subiu pela parede, aí a chuva veio e derrubou a Dona Aranha. E a Dona Aranha, ela caiu, será que ela subiu de novo? Subiu de novo, galerinha. É teimosa essa Dona Aranha, né, Loreninha? Que coisa! E aí depois ela foi de novo. A Dona Aranha subiu pela parede. Faz aí em casa com a tia Valéria aqui, ó. A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. E aí a chuva passou, veio o sol e a Dona Aranha continuava onde? Ó, a subir. Por que que ela subia de novo? Porque ela era teimosa e desobediente, sabia, Loreninha? E é legal, crianças, ser teimosos e desobedientes? Sim ou não? Não, né? Não é legal ser teimoso e desobediente, não pode. A gente tem que obedecer a mamãe, o papai, os avós, qualquer pessoa que fala pra gente fazer algo, né, pro nosso bem, nós temos que fazer e obedecer, porque senão acontece que nem a Dona Aranha. Teimosa e desobediente, continuou subindo e depois caiu, né? Então, vamos lá. A nossa atividade de hoje é sobre a Dona Aranha e a tia trouxe aqui, ó, um vídeo com a Dona Aranha bem legal. Vamos assistir agora. Kelly, essa aranha é teimosa, né? É verdade, Rick Maluquinho. Ela sobe, sobe, sobe sem parar. A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva.
gostaram da história da Dona Aranha? O que que ela fez? Subiu pela parede igual a tia contou aqui, não foi? Depois ela caiu porque a chuva derrubou ela. E aí depois, ela continuou subindo ou ela parou? Continuou subindo, hein, galerinha? Porque essa Dona Aranha é teimosa e desobediente, Loreninha. Que coisa! Mas hoje, vamos lá. Tia trouxe atividade sobre a Dona Aranha. Desobediente, né? Pega a atividade de vocês aí, o material, e a tia vai dar uma explicação aqui. O que que tem aí na tarefinha de vocês? Quem é que tá aí? A Dona Aranha, isso mesmo. Olha a Dona Aranha que é teimosa e desobediente. Veio parar aqui na nossa tarefa. Pois é, as perninhas da Dona Aranha tem pintinhos, ó. Tem uns pontinhos nas perninhas e na cabeça da Dona Aranha, não é? O que que vocês vão fazer aí nesses pontinhos? Vão colar esse barbante que a tia mandou nas perninhas. Vão passar a cola aqui. Mamãe, ajuda aí em casa e papai também, tá? Que essa atividade aqui precisa de ajuda para eles fazer bem direitinho. O papai e a mamãe cortam o pedacinho do barbante e você vai colando aqui. Ó, passou a cola aqui nas perninhas da Dona Aranha. E aí vem com o barbante, passa aqui, ó. Bem bonitinho, tá certo? Aí depois que você colou aqui nas perninhas dela o barbante, que ela tá bem bonita, você vai passar a cola aqui onde tem os pontinhos na cabeça da Dona Aranha, ó. O círculo, tá? E aí, vamos colar o barbante também aqui na parte da cabeça dela. Vai ficar bem legal, bem bonita e bem caprichada essa atividade de vocês, hein? Vão ganhar parabéns, né, Loreninha? É isso aí. Então, depois que vocês fizerem, vocês têm que deixar secar um pouquinho, igual a da cenoura lá que a gente fez. Deixa secar, bem secado assim, para o barbante ficar bem firme aqui na Dona Aranha, tá? E aí depois, mamãe, você recorta por aqui as pontinhas e cola lá no caderno de tarefa deles, tá bom? Então é isso, meus amores, a nossa atividade da Dona Aranha, nossa aula sobre a Dona Aranha. Gostaram do vídeo? Espero que sim, porque amanhã, ó, tem outra bem legal, tá bom? Beijo! E até a nossa aula de amanhã.